Porto Alegre precisa buscar investimentos de financiamento nacional e internacional e também precisa ser mais ativa na busca de recursos orçamentários do Estado e da União. Nós precisamos lutar pelas mulheres e homens que vivem em Porto Alegre. Nós sabemos que Porto Alegre tem capacidade de buscar esses financiamentos. Há um debate feito pelo prefeito atual dizendo que a cidade vive um déficit tremendo. O déficit que Porto Alegre vive é o déficit social. São os nossos postos de saúde fechados, são as nossas crianças sem vaga em creche. Ele ousou dizer que todas as crianças têm vagas em creches e escolas de educação infantil em Porto Alegre. Ora, é preciso não enxergar a realidade de 8 mil crianças que estão fora das escolas de educação infantil para fazer essa afirmação no debate. Portanto, Fortunati, eu defendo que Porto Alegre seja ativa na busca desses financiamentos e, repito, também nas intensas articulações que precisaremos fazer junto ao governo estadual e ao governo federal. E eu terei a mesma determinação de sempre para fazer isso.